Se você não me conhece, meu nome é Deir, eu sou estudante de medicina da Universidade Federal de Uberlândia. Atualmente estou no quinto ano, no internato, acabaram minhas férias. Essa é minha primeira semana de internato, hoje é quarta-feira. Eu selecionei um dia mais tranquilo dessa semana para eu poder gravar, né, e mostrar minha rotina para vocês. Então hoje, no período da manhã, eu ainda não tenho nada, tenho só ambulatório à tarde. Comecei rodando pela pediatria, aí a gente está nos ambulatórios de pediatria, que são as consultas, né, propriamente ditas. Aí de manhã eu separei para eu poder assistir as aulas do cursinho para residência que eu tô fazendo, fazer minha rotina matinal com calma, igual eu já fiz, vocês puderam ver aí. E também, se der tempo, assistir uma aula do curso que eu comprei, né, de neurociências, que é o reservatório de dopamina. Então, tem bastante coisa para eu fazer agora de manhã. Depois da tarde eu vou lá nesse ambulatório, né, tem academia depois e aula de tênis. O dia tá bem completo, tem bastante coisa legal para fazer e eu vou compartilhar tudo aqui com vocês. Se você ainda não é inscrito, lembra de se inscrever, deixa seu like aí no vídeo para ajudar o meu trabalho, para fazer com que esse vídeo chegue em mais pessoas. E também depois, no final do vídeo, você comenta para eu saber o que você achou do vídeo, se você gostou, se você tem alguma sugestão. Então é isso, bora lá começar a assistir as aulas pro cursinho de residência. Terminei de assistir duas aulas já, né? As aulas que eu tô assistindo hoje, elas fazem parte da clínica médica, e dentro de clínica médica, elas fazem parte da matéria de endocrinologia, que, falando de um jeito simples, é a matéria que estuda os hormônios do nosso corpo. Essas aulas que eu tô vendo agora são da glândula adrenal. Falta uma aula pra eu ver, com a classificação verde, e as outras são classificação amarela e vermelha. Isso significa que as amarelas e vermelhas têm uma incidência menor do que as aulas verde. Então eu assisto todas as aulas verde, conforme sobra tempo, eu assisto as amarelas e vermelhas. Até porque o ano certo para eu começar minha preparação de estudo seria só no ano que vem. Eu tô adiantando justamente para eu aprender agora esse conteúdo e poder usar ele no meu internato, né? É mais com o intuito de aprender mesmo, assim, para ser um médico melhor do que propriamente dito de passar na prova de residência. O intuito de estudar focado para concurso eu vou começar mais para frente. Por enquanto eu tô estudando para aprender mesmo. Então falta uma aulinha para eu assistir, vou assistir ela agora, depois eu vou fazer um cafezinho e assistir o meu curso de neurociências que eu tô fazendo. Então, vamos lá!
Eu tava assistindo uma aula de neurociências lá embaixo, né? É uma aula bem legal sobre a região do nosso cérebro, que é o córtex pré-frontal. Agora eu subi aqui pro meu quarto, porque lá embaixo eu ia arrumar umas coisas, limpar e tudo mais. Aí eu tô aqui. O duro aqui, a Dolly tá aqui, ó. E ela costuma atrapalhar um pouco meus estudos, que ela fica pedindo pra eu jogar a bolinha pra ela. Mas pelo menos o estudo fica mais legal. Aí vou estudar agora um pouquinho e se sobrar tempo eu vou ver se eu faço uma leitura depois, alguma outra coisa, até dar o meu horário de almoçar pra ir pra faculdade. Terminei de assistir a aula de neurociências, aí vou assistir mais uma aula rapidinho de pediatria agora, de pneumologia, o tema vai ser asma. É 30 minutos, bem rapidinho, depois vou almoçar e vou pra faculdade. Acabei de almoçar, agora eu vou me trocar aqui, arrumar as coisas pra eu levar pra faculdade. Eu fiquei bem feliz que eu consegui fazer tudo que eu tinha programado pra minha manhã e ainda mais um pouco. Aí no final do dia vai dar pra eu ir na academia com calma, minha aula de tênis. Então tá sendo bem, bem produtivo o dia de hoje, né? Nessa primeira semana aí de internato. Então agora bora lá pra UFO, é bem longe daqui de casa, gasto uns 30 minutinhos pra chegar lá. Acabei de chegar em casa, o ambulatório foi muito legal hoje, era um ambulatório de infecções congênitas. Eu atendi um caso de sífilis congênita, de uma menininha muito fofinha, que já tá tratada. Ela tá só fazendo um acompanhamento agora mesmo, ela tá muito bem, muito saudável. Aí eu vou me trocar, vou comer alguma coisinha e depois hoje eu vou na academia. Opa, quase deixei o celular cair. Que mais tarde tem aula de tênis. Então eu vou fazer uma refeiçãozinha, né, um pré-treino, e aí já vou treinar, acho que eu vou fazer ombro hoje.
Cheguei agora da aula de tênis, foi bem legal. Agora já são 9 horas da noite, eu ainda tenho que tomar banho, fazer minha janta. Então vou terminar só umas 10 e pouco, capaz que eu nem vou estudar mais hoje. Talvez vou só fazer uma leiturazinha, alguma coisa mais tranquila. E o vídeo já vai ficando por aqui, porque eu tô bem cansado. Amanhã tem bastante coisa na faculdade. Esse foi um dia aí na minha primeira semana do internato. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, lembra de deixar o like. Comenta pra eu saber se você tá gostando dos vídeos. E se inscreve se você não é inscrito. Eu te espero no próximo vídeo. Até lá!